É isso aí, estamos de volta, Som do Céu na live, que beleza, hein? Começamos muito bem, começamos com o Grupo Logos, com o Paulão, já passamos pelo Terno e Saia, que maravilha, hein? Muito legal. E então, como a gente tem um público aí meio rotativo, deixa eu falar três coisinhas aqui rapidinhas, porque o nosso convidado agora é mais que especial. Bem, primeiro é o seguinte, eu quero comunicar, né, que o Gesiel, veja bem, gente, é Gesiel, não é o Jaziel, tá? Gesiel, irmão do Natinha, ambos fundadores da banda Rara, o Gesiel, ele faleceu essa noite, muito provavelmente pelo coronavírus, ainda não tenho certeza, mas daqui a pouco a gente vai saber. Mas, enfim, ele partiu e o pastor Pedro, pai dele, está muito triste, pede as orações. Hoje é um dia de tristeza, né, para a música cristã aqui no Brasil, tendo em vista a partida desse nosso querido irmão que está com o Senhor. Banda Rara tem sido, ao longo desses anos, uma bênção, né, com suas músicas na vida de milhares de pessoas. Então fica aqui o nosso abraço, o abraço do Som do Céu ao Natinha, a sua família, em especial as nossas orações pelo pastor Pedro, tá bom? Segundo, nós estamos fazendo esse Som do Céu em homenagem ao Grupo Logos. Também nossas orações pelo Grupo Logos, em especial pelo Paulão e pela Nilma. Nilminha está internada no hospital, está dodói, e a gente está assim, ansioso, mas ao mesmo tempo confiantes que o Senhor vai restaurar a saúde da Nilminha. E durante todo esse dia nós vamos estar lembrando da sua oportunidade de ser bênção na vida do Paulão, do Grupo Logos, do Grupo Logos, dando aí, ofertando uma boa oferta para o Grupo Logos, tá bom? MPC, o que é MPC? MPC não é mãe para você, MPC não é Meninas para Casar, MPC é Mocidade para Cristo, uma organização que trabalha com jovens e adolescentes há quase 70 anos. E a MPC é que promove, que realiza o Som do Céu no seu acampamento, lá em São Sebastião de Águas Claras, em Macacos. Eu hoje estou aqui do escritório central da MPC, tá bom? Juntamente com o João Vitor, meu parceirão aqui, meu amigo, que está me ajudando aqui nesse Som do Céu na live, tá bom? MPC faz muito ministério, não é só acampamento, ela tem trabalho nas escolas, Escola da Vida, capelania escolar, tudo isso, Estudantes em Ação, você pode acompanhar no nosso site mpc.org.br, mpc.org.br. E se você que está aí acompanhando, né, e é um veterano da MPC, já trabalhou com a MPC na equipe, sei lá, Alhures, você pode, eu gostaria de me envolver novamente com a MPC, então manda um e-mail para o contato@mpc.org.br, contato@mpc.org.br, é isso, pronto, falei certo, tá bom? Manda lá um e-mail. E se você está curtindo aí no YouTube também, MPC Brasil, se inscreva no nosso canal. Nós estamos no Instagram e no YouTube, tá certo? Se inscreva lá no nosso canal, seja um seguidor nosso aí. Muito legal. E finalmente, último aviso, antes de chamar o nosso Mega Power Super convidado, é o nosso querido patrocinador, né? Nosso parceirão, a editora Palavra do tio Richard, sempre presente nos nossos eventos. Um abraço para o tio Richard que está aí nos acompanhando. Você vai lá no Livros na Rede, está tudo com 20% de desconto até o dia 20. 20% de desconto até o dia 20. Tem lá os livros do pastor Marcelo Gualberto, tá bom? Tem a série lá, o Café da Multiplicação, o Café do Perdão, o Café da Transfiguração, a Bíblia de estudo, né? Para esse momento, espiritualidade emocionalmente saudável, tem muita coisa boa lá para você adquirir e ficar aí na sua quarentena lendo bons livros, tá bom? Livrosnarede.com.br é o nosso Mega Power amigo tio Richard. Muito bem, e agora vamos chamar aí o nosso
convidado. Eu sou um privilegiado, né? Chamar esses convidados, vou chamar alguém aqui que tem sido bênção para nós durante tantos anos. Quero chamar o meu amigo Zé Bruno, Banda Resgate. Vamos lá, vamos ver se ele chega logo. Esse início sempre é meio assim e tal, mas vai dar certo, tá bom? Vamos lá, Zé Bruno, vamos ver. Deixa eu ver se ele vai chegar. Dá mais causa, hein? Tá chegando? Tá chegando, meus causos, testemunhos, erros de boletim de igreja, nomes de igreja. E Aí. aí? Fala, Chamou, cara. Marcelão. Ô Você Zé, tá quando eu bom? crescer, eu quero ser igual você, Zé. É mesmo? Você é gente boa demais da conta, cara. Mas, mas você é bem mais velho que eu sou. Eu sou mesmo. Mas Tudo bom? eu vou fazer 6,4. Não parece, né? Parece que tem mais, né, Zé Bruno? Poxa, não, então parece que tem menos. Achei que tinha menos. Eu vou fazer 54, dia 22 agora. E eu faço dia 14, semana que vem. Eu faço Ah, seis estamos ponto quatro, cara. pertinho. Pertinho. Ô Zé, você sabe que você emocionou, me emocionou quando você mandou a resposta, se você ir para vir para o Som do Céu, quando você mandou o áudio lá para o Osmar, para a Miriam. Eu ouvi o áudio, eu emocionei. Ver o seu carinho pelo Grupo Logos, cara. Eu fiquei muito emocionado. Eu quero te agradecer, cara, que vocês estão aí participando conosco, você está aí. Você sabe que a Banda Resgate, ela é uma bênção ao longo desses anos todos. Quantos anos, Zé Bruno, de Banda Resgate? 30. 30 30. anos nós estamos juntos. 30 anos, que beleza, né? Já É. rodou o Brasil todo? Já rodamos tudo quanto é lugar, né? Tocamos em tudo quanto é buraco. Já fomos para dentro, para fora. Sempre E fora tocando. também, qual país já foi? Já Ah, foi para fora? tocamos em igrejas e eventos, já fomos para Argentina, para o Uruguai, fomos para Portugal, Espanha, tocamos em Londres, tocamos em Angola, tocamos na África do Sul, nos Nossa, Estados Unidos, em algumas igrejas. Estamos por que aí, beleza. fazendo a obra. Então, e quantos trabalhos? Quantos CDs? Nós temos 16 CDs e agora, o ano passado, nós lançamos um álbum triplo, né? Com 30 músicas inéditas comemorando os 30 anos da banda aí. Tem uma porção de música por aí. Ah, que beleza, Zé. Então, é para você que está acompanhando a gente, não sabe, o Zé falou assim: olha, eu não vou cantar música praticamente minha, eu quero cantar as músicas do Logos, eu sou fã do Logos. Fala isso aí, fala a sua relação com o Grupo Logos aí para nós, Zé. Fala aí. Acho que todo mundo que tem a minha idade, né? Tenho 54, anos 70 e 80 foi a minha adolescência e juventude, né? Então, Milad, Vencedores e Grupo Elo e Grupo Logos era o que norteava a nossa vida, né? Eu já tive chance de dizer isso para o Bomilcar, já tive chance de dizer isso para o João Alexandre. Mas o Paulo, eu encontrei ele uma única vez. Eu só encontrei com ele no programa do João, meia hora do João Alexandre, eu saindo, gravando um e ele chegando. Abracei, falei da minha gratidão, mas o Grupo Logos e o Elo tem assim uma, sei lá, eu não sei te dizer quantas músicas deles eu cantei ao longo da minha vida. Uma em especial, que eu deixei por último, ela ficou muito no meu coração na nossa transição, no começo da Casa da Rocha, na virada de chave que a gente deu ministerial. Eu deixei ela por último aqui, que acho que foi uma mensagem que ficou no meu coração. Mas eu cantei muito, Marcelo, mas muito. Essas canções estão no meu coração. Eu tive, quando o Osmar me falou para eu cantar e cantar algumas do Logos, eu falei assim, eu não posso cantar música minha. Porque eu não sei qual deixar fora do Logos. Aliás, eu vou deixar um monte fora, porque eu conheço quase todas. Eu cantei quase todas. E eu disse para ele assim, eu acho que eu não sou digno de cantar uma música, eu não sou digno de cantar uma música minha com tanta coisa que esses caras fizeram e com o tanto que eles já me abençoaram, né? Poxa, que legal, viu, Zé Bruno? Então, depois desse testemunho, vamos começar com uma aí. Qual que você escolhe para começar? O primeiro álbum que eu conheci foi Ouvi Dizer, né? E eu escolhi essa daqui, ó. Jesus provou o seu amor por mim. No Calvário isso aconteceu. A
sua vida entregou na cruz, a fim desse amor revelar. E Ele quer que eu o siga cada dia. Não me deixa só, mas diz: estou contigo, venha o que vier, não te deixarei, não te deixarei, filho meu. O seu amor eu aceitei, enfim, e tudo novo se tornou pra mim. Eu vivo agora só pra ser louvor e o seu amor compartilhar. E Ele quer que eu o siga cada dia. Não me deixa só, mas diz: estou contigo, venha o que vier, não te deixarei, não te deixarei, filho meu. Ó, sim, Ele é fiel e cuidará de mim. Que grande amor, o amor de meu Jesus. Oh, sim, Ele é fiel e cuidará de mim. Que grande amor, o amor de meu Jesus. Oh, sim, Ele é fiel e cuidará de mim. Que grande amor, o amor de meu Jesus. Ele quer que eu siga cada dia. Não me deixa só, mas diz: estou contigo, venha o que vier, não te deixarei, não te deixarei, filho meu. Não te deixarei, filho meu. Não te deixarei, filho meu. Que beleza, cara. Que maravilha. Muito obrigado. Olha, Zé Bruno aqui, queria mandar um abraço para Castanhal, no Pará. Tá conosco. Opa. Vila Velha, Espírito Santo. Lagoa Santa, Minas Gerais. Londrina, no Paraná. Rio de Janeiro. E tantas outras que aos poucos a gente vai mandando um abraço aqui, né? E, ô Zé Bruno, você sabe que a Nilma está enferma, né? Tá internada. Sim. E eu queria pedir a você, cara, que agora fizesse uma oração por ela, para que Deus a curasse, Deus a abençoasse. Nós cremos no poder de Deus e que trouxesse muita força para o Paulão também nesse momento. Você pode fazer uma oração por nós, por favor? Vamos orar, vamos orar. Senhor, obrigado pela comunhão que a gente tem pela internet, obrigado pelos laços de afeto, de amor que o Senhor proporciona para nós como igreja. Somos um, somos o teu corpo, sentimos as dores uns dos outros, Senhor. Te peço pela vida da Nilma, que fez a cirurgia, Pai, está em observação, evoluindo. Te peço por graça, poder, interferência do teu Espírito, Senhor, sobre a vida dela. Sabedoria sobre a mão dos médicos, os seus conceitos sobre a ciência. Te peço, Senhor, pela tua paz, a tua proteção sobre ela e sobre o Paulo, Senhor. Amém. Que sejam revestidos, Senhor, agora. Força e graça, Senhor. E que seja notório que o Senhor interferiu e que a tua serva e o teu servo, que há tanto tempo abençoam tanta gente, Senhor. O Senhor possa nos dar alegria num momento de tanta luta que passamos no país. Sim. Alegra, Senhor, o nosso coração com a tua cura
e com o teu poder sobre a vida dele, Senhor. Assim como Paulo orava por Epafrodito, que ele não fosse para que não houvesse tristeza sobre tristeza. Coloca, Senhor, a tua mão sobre eles, Pai. Amém. E levanta a tua serva do leito e cobre, Senhor. Isso seja louvor, glória e honra para o teu Aleluia. santo nome, porque tu és em tudo que o Senhor faz. Em nome de Jesus. Amém. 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 Qual vai agora? Qual que vocês... Paulo, Marcelo, te falar um negócio. Eu sei que muita gente vai cantar a música do Logos aqui, né? E você mandou uma carta pra gente. Olha, diz que vocês vão cantar, porque senão fica repetindo muito, né? Eu deixei um monte de fora. Eu vou só te falar o que eu deixei de fora, tá? Eu deixei de fora essa aqui, ó. Ao sentir... Voltou aí? Voltou? Então, voltou? Tamo... Voltou. Ó, só para dizer o que eu deixei de fora, para os meus amigos poderem cantar. Vamos lá. Eu estava dizendo aqui que eu deixei várias aqui de fora. Uma delas foi essa aqui. Ao sentir o mundo ao meu redor. Essa aqui eu deixei para os meus amigos cantarem. Eu deixei essa aqui também de fora. Calmo, sereno e tranquilo, sinto descanso neste viver. Não, mas vamos lá. Eu vou cantar uma do Paulo aqui, que eu gosto muito, que é essa daqui, ó. Por andar em caminhos escuros, onde há puros espinhos sofri, por querer, por amar, me entreguei de coração e fui só meu, não de Deus. Eu quero paz, onde há paz, digam, pois quero encontrar, pois tudo isso que eu fiz não me valeu. Onde posso achar muitas flores fizeram no mundo um arco-íris em cores nascer. Eu olhei, gostei, me entreguei ao seu prazer e fui só meu, não de Deus. Eu quero paz, onde há paz, digam, pois quero encontrar. Tudo isso que eu fiz não me valeu. Onde posso achar? Hoje ando em caminhos seguros, pois meus passos são puros em quem, por querer, por amar, veio a mim e deu minha mão. Não sou meu, sou de Deus. Eu tenho paz, achei a paz, posso dizer, pois encontrei. Eu nada fiz, mas ele fez, isso valeu. Você pode achar
em Jesus. Nossa, Zé Bruno, que legal. A gente teve um probleminha no início aí e tal, mas agora normalizou, ficou bem legal. Legal. Muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo. Deus abençoe você. A gente está com uma promoção aí que a gente vai falar daqui a pouquinho, mas aí, ó, tá aparecendo na tela aí, dois para o Grupo Logos. Ou se você quer ser um parceiro da MTC, entra aí no site, você vai poder ter toda a informação e ajudar o Grupo Logos, tá bom? Muito bem. Legal, isso aí. Ô Zé Bruno, você falou de algumas que você deixou de fora, né? Porque são Isso. tantas maravilhosas, né? O Calmo Sereno Tranquilo, o Terno Saia cantou. O Terno Legal. Saia de Campo Mourão cantou. Beleza. Mas qual vai ser a próxima que você escolheu aí? Eu escolhi essa daqui, que essa aqui eu cantava com o violão quando eu era garoto na igreja. Cristo Jesus é o meu bom Salvador. Desejo amá-lo mais todos os dias. É o meu Senhor. A Cristo eu amo, ó, quanto eu amo, pois por mim morreu. Com o seu sangue Jesus salvou-me, e em gratidão sou teu. Bem cedo ao céu ele me levará. Desejo amá-lo mais, eternamente me guiará. A Cristo eu amo, ó, quanto eu amo, pois por mim morreu. Com o seu sangue Jesus salvou-me, e em gratidão sou teu. Tchururururu. Essa eu cantei muito, muito, muito. É mesmo, cara? Eita. Essa eu cantei demais. Na igreja. Eu cantava com um amigo meu, o Pedro. Eu me lembro que o segundo disco que eu comprei foi o Calmo, Sereno e Tranquilo. E as músicas eram com violão. E quando eu ia nos acampamentos Palavra da Vida, cantava-se muito essas canções. Elas eram feitas para se tocar com violão. E a gente aprendia e saía tocando na igreja. Eu toquei quase o disco inteiro. Eu vou cantar mais uma desse. Vou cantar mais uma que eu gostava demais. Que era essa daqui, ó. Quero, Senhor, tua vontade fazer, seja onde for, contigo eu irei. Sei que teu plano é perfeito, meu Senhor, já me salvaste por teu amor. Muitas vezes não entendo o que queres me mostrar, mas creio em ti, dependo de ti, Senhor. Tua vontade vou fazer. Sei que irmãos vão estar me sustentando em todo tempo, por mim suplicando. Não vou temer, pois eu tenho poder, que todo mal me ajuda a vencer. Muitas vezes não entendo o que queres me mostrar, mas creio em ti, dependo de ti, Senhor.
fazer. Vou lembrando aqui. Era muito. Culto de fogueira. Culto da fogueira. Com violãozinho. Opa! Olha aí, ó, a nossa promoção é a seguinte. Você tira uma foto aí marcando @BrasilMPC, @BrasilMPC, hashtag Som do Céu 2020. Tira uma foto marcando @BrasilMPC, hashtag Som do Céu 2020. Tira uma foto aí, depois todo mundo que postar a foto aí no final do dia, nós vamos fazer um belíssimo sorteio, tá bom? Vamos lá, não é hora de falar, é hora de aproveitar o Zé Bruno aí. Mais música aí, né? Eu me lembro, essa daqui eu não vou cantar, vou deixar para os meus amigos, mas quando eu comprei o disco Mão no Arado, do Logos, a primeira música, né? Tem posto a mão no arado, não pode mais olhar para trás, pois quem no arado põe a mão, trabalho certo e perto, tem serviço e profissão. Essa música foi muito importante. Essa música é linda. Foi muito importante para mim. Eu era um líder de jovem na igreja, nem imaginava que eu seria pastor, que alguma coisa ministerialmente aconteceria mais, além de tocar violão na igreja. Mas há uma coisa genuína e verdadeira nas letras do Paulo, e que isso me marcou. Você vai pôr a mão no arado e você não vai olhar para trás. Você vai seguir em frente. Vai vir muita coisa que você não vai esperar. Mas ele tem trabalho, serviço, sustento. É Deus que vai cuidar de você. De repente, isso aqui, a própria canção do Paulo, eu deixo para ele. Segue em frente, na batalha, na luta. Deus está com a Nilma, está com eles. Mas quem pôs a mão no arado, não olha para trás. Segue para frente, que Deus está com a gente, né? Essa eu vou deixar para os meus amigos cantarem inteira aí. Mas eu vou cantar uma do Paulo, que essa aqui acho que foi a que eu mais cantei do Logos. Conheci o mundo mal, e com ele seus ardis, me arrastei num lamaçal, tudo isso porque eu quis saber mais que qualquer um, construir algum amor, onde a paz pudesse ser a verdade pra eu ver. Mas Jesus Cristo veio e me achou assim tão sujo, e numa cruz por mim derramou sangue tão puro. Foi assim que me salvou. Foi assim que me salvou. Eu conheço agora sim a clareza de Jesus. Foi das trevas que eu vim, encontrei-me com a luz. Hoje quero sim saber do meu mestre Salvador. Quero dar-lhe meu louvor, eu só nele posso crer. Mas Jesus Cristo veio e me achou assim tão sujo, e numa cruz por mim derramou sangue tão puro. Foi assim que me salvou. Foi assim que me salvou. Mas Jesus Cristo veio e me achou assim tão sujo, e numa cruz por mim derramou sangue tão puro.
Foi assim que me salvou. Foi assim que me salvou. Beleza, beleza, beleza. Ô Bruno, Zé Bruno, deixa eu perguntar para você um negócio aqui. Quando é que começou mesmo a banda Resgate? O Resgate começou, deve ter sido entre 87 e 88. Nós temos a data de 89 como o dia que nós fizemos o nosso primeiro show, primeira apresentação na igreja. Primeira vez que nós tocamos numa praça, nós tocamos com a banda e aí surgiu. Mas nós vínhamos ensaiando, compondo, pensando no que fazer, né? Então a gente tem como dia 5 de maio, o dia que nós começamos a tocar. Agora, 5 de maio do ano passado, nós fizemos 30 anos. Estamos chegando a 31 daqui a pouco. É a mesma formação ou houve muita mudança na formação? Mesma formação. Nós tivemos o Dudu Borges, que toca teclado. Ele entrou, tocou 10 anos conosco e depois ele seguiu a carreira dele. Mas nós 4 estamos juntos há 30 anos. Que beleza! E todos são da mesma igreja? Nós começamos uma comunidade chamada Casa da Rocha, que fez 10 anos agora. Hoje o Hamilton dirige uma comunidade em Guarulhos, o Jorge no Tatuapé. O Marcelo tem um pequeno grupo, ele mora em Franca, lá no interior. Mas sim, nós estamos na mesma pegada, na mesma comunidade, mesma igreja. E como é que foi atravessar, cara? Eu lembro muito bem, né? Eu falo que o Rebanhão dividiu a história, né? Da música cristã. E como é que foi essa pegada do rock em plena década de 80, hein, cara? Eu lembro que nós tínhamos aquele pessoal que tocava disco ao contrário, caça-fantasma evangélico, né, cara? Exatamente. Eu lembro que o velho Janires falava assim, ele falava, tomara que toque mesmo meu disco, vão vender mais ainda. Tinha até umas radiolas que já tocavam. O pessoal mais novo aí, a turma do Jurassic Park, não sabe o que é radiola, é um negócio que põe o LP, né? Long play. Aí tinha umas que já eram adaptadas para tocar para trás, para achar as mensagens subliminares e tal. Eu isso mesmo. Aquilo muito engraçado. Mas como é que foi atravessar isso, cara? Como essa década difícil e os anos 90 também? Aqui em São Paulo, bom, o Rebanhão foi mesmo esse grupo que fez uma virada. A gente já tinha a MPB quebrando um monte de paradigmas com o Milad, com o João, com o próprio Grupo Logos. Veio inovando, pondo bateria na igreja, e de repente aparece o Rebanhão. A primeira vez que eu ouvi o Rebanhão foi assim, libertador. Eu falei, caramba, é isso, né? Eu ouvi aquele disco Mais Doce que o Mel, e eu falei, meu Deus, que incrível, né? E o Resgate estava começando. Eu tinha uma banda na Igreja Batista, aqui de onde eu era membro, que nós fazíamos as próprias músicas. E tinha uma bateria antiga na igreja que um grupo dos anos 60 usou, e nós montamos ela de novo, arrumamos. Mas era só ali, nem no salão da igreja podia tocar, nós só ensaiávamos, não podia tocar. Mas o Resgate surgiu, então tinha esse grupo, e aí nos anos 80, aqui em São Paulo, muitas comunidades começaram a se abrir. O tio Cássio, a igreja Cristo Salva, era uma igreja revolucionária, tinha o Realidade em Cristo, que era uma outra, e tocava bateria, tocava um rock. Então a gente foi tendo um cenário aqui em São Paulo que foi projetando isso, né? E de repente começou aquele pequeno movimento chamado gospel, que hoje é um segmento de mercado, mas foi um movimento genuíno. Tinha o Banda Rara com o Natinha, tinha o Atos 2, tinha uma galera aqui em São Paulo, tinha um pequeno circuito acontecendo, né? E nós foi começando, então parece que houve uma abertura, e isso ajudou muito a gente. E nós navegamos nessa onda. Você lembra do Terça Gospel lá no Damachoque? Sim, a primeira apresentação nossa pública foi num Terça Gospel. Foi no dia que o Rebanhão lançou o álbum Princípio. Nós tocamos no dia da casa mais cheia. Aliás, nós lançamos um documentário ano passado,
Tá para sair nas redes aí, estamos batalhando para isso, mas tem imagens desse dia lá no Dama-Choque com o Rebanhão, foi um negócio surreal para nós. Eu lembro que o Quarteto Vida foi lá também. O Quarteto Vida foi no O Dama-Choque. Quarteto Vida. Vencedores É, tocou, o João tocou, Quarteto Vida, foi Expresso sensacional. Banda Luz, Vrarros, Banda Expresso Luz, Vrarros. Carlinhos Veiga, Vrarros de Curitiba. Sim, ô Vrarros, poxa, maravilhoso. Mas, cara, essa conversa é maravilhosa, mas vamos lá, canta mais uma aí para nós, tá Vamos bom? mais uma, essa daqui também eu cantei bastante. Bem melhor que tudo que alguém possa ter é ser de Deus um filho, sim, ser um filho de Deus. Bem melhor ainda que todo saber é confiar que Deus sabe por mim. Melhor ainda é poder estar em dias maus, com tudo a sorrir, com esperança num belo porvir, quando com Deus irei para sempre morar. Quando com Deus irei para sempre morar. Bem melhor ainda que todo saber é confiar que Deus sabe por mim. Melhor ainda é poder estar em dias maus, com tudo a sorrir, com esperança num belo porvir, quando com Deus irei para sempre morar. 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 Ah, que Tem duas beleza. coisas que me chamavam muito a atenção no Logos, no Elo. É o fato de que sempre havia um toque evangelístico. Uma pergunta, e você, como é que você tá? O que que você crê? Sempre havia algo missional na canção e sempre escatológico. Sempre alguma coisa que falava da vida eterna, falava da eternidade, falava da vida que a gente vai viver na glória e como deve ser a nossa vida aqui, né? Então isso sempre ficou marcado para mim. E essas canções estão no coração da gente, elas são a trilha sonora da nossa vida, né? É verdade, é verdade. E olha, nós estamos com mais de 1.300 pessoas aí agora, já ligadinhas conosco, e eu quero mandar um abraço aqui para Goiânia, para Ipatinga, Minas Gerais, para Rondonópolis, Catalão, Goiás, Boa Vista, São Paulo, Santo André, São Paulo e muitas outras. Mas, Zé Bruno, a gente tem que aproveitar, conversar menos e ver aí mais uma aí que está no seu coração aí. Eu estou amando todas. Vamos lá, que está no meu coração. Essa daqui é uma também que ele fez junto com o Jairinho e foi o terceiro disco. Eu tenho na cabeça a minha história. Foi o terceiro álbum que eu comprei. Era aquele LP. Eu ia lá na Casa Publicadora Batista, na Juerp, no centro da cidade, pegava o ônibus, ia até lá para comprar. Ou na Casa da Bíblia, na Praça da Sé. Esse aqui acho que eu comprei na Casa da Bíblia, na Praça da Sé. E eu fui lá, compro o disco, vai para casa, não vê a hora de abrir, colocar na vitrola. Esse ritual todo era uma coisa muito especial. Essa aqui é assim: em um novo caminho estou, graças ao grande rei que vou, caminhando pra chegar e com o Salvador estar. Ruas de ouro eu pisarei, do sol não precisarei, pois a glória do meu Deus a cidade iluminou. Pra Nova Jerusalém, pra Nova Jerusalém,
Pra Nova Jerusalém eu caminhando vou. Pra Nova Jerusalém, pra Nova Jerusalém, pra Nova Jerusalém eu caminhando vou. Se eu vou. Lá no céu dor não haverá, toda lágrima cessará, pois no reino de Jesus só existe amor e paz. E qual é tua condição? Do Senhor já tens o perdão e a certeza de viver para sempre com o Rei. Pra Nova Jerusalém, pra Nova Jerusalém, pra Nova Jerusalém eu caminhando vou. Pra Nova Jerusalém, pra Nova Jerusalém, pra Nova Jerusalém eu caminhando vou. Se eu vou. Oh, oh. Coisa linda, meu lindo. Coisa maravilhosa. Olha aí, gente. Sigam @BrasilMPC no Instagram. E sigam o Zé Bruno também, né? O Zé Bruno. Segue lá. Tá chegando @Zé Bruno Resgate. Aqui. Tá chegando muito pedido aqui, cara. Não vai ter jeito, sabe? Você vai ter que cantar pelo menos uma aí do Resgate. Tá bom. Canta No final eu toco uma do Resgate. Eu No toco final- uma do Resgate aqui, ó. Ó, essa aqui todo mundo gosta. Qual? Aquele que sonda o meu Essa, cara. interior. Essa que eu ia pedir, viu, cara? Quantas vezes já fui abençoado com essa música? Essa aí. Conhece por dentro, sabe como eu sou. Conhece os meus intentos, em tudo me faz viver. Eu ouço o som da sua voz, ele me faz ver. Aquele que sonda o meu interior, me conhece por dentro, tudo aquilo que eu sou. E nem ao seu próprio filho poupou em meu favor. Eu não quero mais sair desse universo de amor. A ele todo som de todos nós, a ele em todo tom e toda voz, cantem glória. A ele todo som de todos nós, a ele em todo tom e toda voz, cantem glória. A ele todo som de todos nós, a ele em todo tom e toda voz, cantem glória. A ele todo som de todos nós, a ele em todo tom e toda voz, cantem glória. Pronto, cantei uma minha. Ô Zé, eu queria também, mesmo que a gente chegue bem pertinho do meio-dia aqui, não tem problema, eu queria, assim, nós estamos vendo um momento tão difícil, né? Um momento de grandes angústias e perplexidades, e hoje como aconteceu em outros países, né? No primeiro momento a gente fica achando que... Mas aí a coisa vai
chegando mais perto de nós. E aí você viu, deve ter ouvido falar aí sobre o nosso irmão Gesiel, né, que é irmão do Natinha, que partiu muito provavelmente pelo coronavírus. Sim. E ele até, nós já oramos aqui por ele, ele pediu, eu falei com ele pouco tempo atrás, ele pediu oração pelo papai dele, pastor Pedro, né? E eu queria que você desse uma palavra do seu coração, assim, porque a coisa vai ficando perto da gente, né? Uma palavra pastoral do seu coração para esse momento que nós estamos vivendo no país. Eu fiquei sabendo 2 minutinhos antes de começar a nossa live aqui. O Osmar me ligou e me contou. Conheci o Jaziel, na época dos SOS da vida. O Natinha, me lembro quando nós fizemos o primeiro álbum nosso independente do Resgate, o Natinha tinha começado um selo e eu falava com ele se era possível, mas ele não tinha recurso, a gente também não. E a Jerusa, que cantava, né? Eu já encontrei a Jerusa outras vezes, ela mora aqui em São Paulo, e a gente tinha assim um carinho grande com a banda Rara, eles eram tecnológicos, eles estavam à frente de todo mundo, né? A banda Rara sempre foi uma banda na frente de todo mundo. Pelo Natinha, pelo Jaziel, pela maneira como eles buscavam conhecer tecnologia, teclados, as coisas digitais, né? E eles tiveram um papel muito importante no desenvolvimento da Black Music aqui em São Paulo. A Pedra Viva, a igreja, era uma igreja que dava essa oportunidade, foi uma outra abertura, foi uma outra avenida. Eles têm um papel muito importante nisso. E a gente guarda com muito carinho. Esses irmãos, eles ministram o coração da gente. Gente que vai para frente, gente que crê. Deus abençoe o Natinha, pastor Pedro, Jerusa. Deus abençoe a todos os irmãos que conheceram, os amigos. A minha oração é que o Senhor console. Sabemos que Ele está nos braços do Pai e que logo, logo a gente vai estar junto com a maior das tecnologias de todas, louvando a Deus. Mas esses irmãos, eles inspiram a gente, né? Todo mundo que toca para frente sem olhar para trás vai inspirando a gente. Deus abençoe a família Liache, Deus cubra e abençoe de graça. E nesse momento de dor fica aqui nossa gratidão pela vida, pelo testemunho e nossa oração. Um dia a gente vai estar junto, lá no céu. Fazendo um som do céu, Marcelo. No céu. Som no céu, é isso aí. E olha que já tem uma banda boa lá, já tem lá Janeires, Já. Sérgio Pimenta, Jorge Heder, Verdade. Jairinho, né? Jairinho. Agora o Gesiel. Olha que banda maravilhosa lá, hein? Vai mandar uns groove de baixo lá, isso aí. É verdade. Ô Zé Bruno, o problema é o seguinte, senhor, tem uma turma aqui que tá assim, mandando mensagem de todo jeito. Se for possível, beleza. Se não for, estamos combinados, somos amigos do mesmo jeito, tá? Mas o povo quer ouvir o 10 para 6. Tem jeito. Vamos tocar. Então, vamos tocar. 10 para 6, banda Resgate. Abro os olhos sob o mesmo teto todo dia, tudo outra vez. Acordo, um tapa no relógio, a mente tá vazia. São 10 para 6. Hoje a morte do meu ego tá fazendo aniversário. Será que eu vou chegar ao fim de mais um calendário? Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. É tudo sempre igual. Disseram que o teu amor é novo a cada dia. E eu pensei, quero ouvir a tua voz falar o que eu queria. São 10 para 6. Se é pra te seguir, então matar aquela velha sede. Se
Se é pra te servir e nunca mais cair na mesma rede, eu vou. Eu vou te seguir. Se é pra te seguir, então matar aquela velha sede. Se é pra te servir e nunca mais cair na mesma rede, eu vou. Eu vou te seguir. Te seguir. Ó, Zé, que beleza, cara. Ó, Zé, muitíssimo obrigado, viu, cara, por essa participação maravilhosa. Quero te agradecer muito, viu, Zé? Orar para que Deus abençoe sua casa, seu ministério, viu? Muito obrigado Amém. pela bênção que você tem sido para todos nós. Eu que agradeço, Marcelo. Como o pessoal tá assim, afinzão de te ouvir, aí você canta mais uma última do Logos aí. Eu vou cantar. Então, canta mais uma do Logos aí, a gente encerra. Eu tinha preparado duas, mas eu vou cantar uma. Eu tinha preparado. Posso pensar em meus planos, nos dias e anos que fim. Creio que nesse mundo minha vida envolveu, mas plena paz não posso alcançar. Essa é linda. Há caminhos que ao homem parece ser bom, mas seu fim não é o melhor. A solução não está no que eu acho. Tenho que, sem reservas, passo a passo, seguir a Jesus. Mas fica a minha homenagem. Mas eu quero cantar uma aqui. Coisa linda. Essa música eu quero oferecer para o Paulo e para a Nilma. Tá bom. Porque quando nós nos desligamos da Renascer, começamos a Casa da Rocha, nossa vida estava um turbilhão. Nós estávamos virando de novo a chave, reencontrando caminhos e passando por muitos perrengues. E essa canção não saía do meu coração. E ela é do disco, eu não sei se ela é do Caminhos ou se ela é do Mão no Arado, mas eu acho que nesse momento que o Paulo e a Nilma estão passando, a melhor mensagem que eu tenho para dar para ele é a que ele mesmo deu para mim um dia. Senhor Jesus, eu não entendo o espinho, mas se a cruz é o fim deste caminho, dá-me mais graça. Não sou maior que meu Senhor, apenas servo sou, apenas servo e nada mais. Se as pontas aguçadas da coroa te feriram, ó cabeça, eu que sou corpo, parte do teu corpo, não devo reclamar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Passa os teus dedos nos meus olhos, vem me consolar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Faze-me em Cristo outra vez ser mais que vencedor. Senhor Jesus, ainda não entendo o espinho, mas se o mesmo faz parte da tua cruz, eu o aceito. Não sou maior que meu Senhor, apenas servo sou, apenas servo e nada mais. Senhor, se estou por ti sendo provado, quero aprovado ser. E agora sei o que tens a dizer,
creio nisso também. Basta minha graça. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Passa os teus dedos nos meus olhos, vem me consolar. Dá-me mais graça, Senhor, dá-me mais graça. Faze-me em Cristo outra vez, faze-me em Cristo outra vez, faze-me em Cristo outra vez. Ser mais que vencedor, ser mais que vencedor. Oh, mais uma vez me emociono aqui, né? Toda hora eu me emociono. Essa música é maravilhosa, acho que ela fala, nesse momento, feliz Páscoa para todos. Foi na cruz, foi nos espinhos da cruz, foi em cada cravo, foi em cada passo, foi no sábado do descanso e foi no domingo da ressurreição que nós nascemos e que nós fomos feitos vivos nele e igreja de Cristo. E quando a gente olha para a cruz, quando a gente olha para a cruz e olha para os nossos espinhos, a gente só pode dizer isso: Jesus, me dá mais graça. Paulo, Deus te dê graça. Nilma, mais graça. Vamos passar. Nós vamos passar e sair do outro lado e vamos nos ver, nos abraçar de novo. Muito obrigado, Marcelo. Você alegrou meu coração. Eu ganhei a quarentena, poder estar aqui com você. Um dos momentos mais especiais do Resgate foi tocar no Som do Céu depois de tantos anos. Foi um presente para nós te conhecer e agora poder homenagear esse amigo que me abençoou tanto na vida. Muito obrigado. Eu é que tenho que agradecer. Aqui, eu vou invocar sobre você a bênção da minha avó. Fala lá. Deus te abençoe da cabeça aos pés, para não sobrar nada para o inimigo, tá bom? E olha, quero convidar todos vocês para ficarem aí daqui a pouquinho. Nós vamos ter um breve intervalo. Sabe quem vem aí, Zé Bruno? Vem Carlinhos Veiga. Carlinhos Veiga, meu amigo. Isso é outro Jurássico. Isso é uma coisa linda, não é? Então, Deus abençoe a todos. Fiquem aí, daqui a pouquinho a gente volta. Um grande abraço, Zé. Obrigado, Marcelo. Beijo a todos. Tchau. Tchau, obrigado.